Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Maze, pessoal. Tamo de volta com o Ghost of Tsushima aqui, vamos lá para outro troféu. Dessa vez é a Elegia da Forja Caída, onde a gente tem que tocar uma música no túmulo de um amigo. Tá, mas não é qualquer música, é essa daqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Essa, ó, Lamento da Tempestade, tá? Só que para isso a gente precisa coletar 5 grilos canoros, tá? Eu coletei um aqui sem querer, mas eu vou mostrar para vocês aí a localização dos 5 certinho, beleza? Se vocês gostarem do vídeo, deixe um like aí pra fortalecer o canal. E vocês ainda que não são inscritos, se inscrevam. Bora lá. Então tá aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixe um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu!